28 anos de idade, Thiago Spettler é o capitão e um dos principais jogadores da seleção masculina de handebol. Hoje, ele já vai para seu segundo ciclo olímpico e consegue entender bem as dificuldades que surgiram logo após o final dos Jogos de 2016. Você viveu o ciclo olímpico para o Rio 2016 e teve bastante investimento, cresceu bastante. Eu queria que você traçasse uma comparação, como foi aquele ciclo olímpico e como está começando esse para 2020. Aquele ciclo foi cheio de incertezas, pelo menos para o handball masculino, que a gente já tinha técnico, já tinha o investimento, já tinha mais ou menos praticamente todo o planejamento e todo praticamente um 80% do que foi proposto no começo para a seleção adulta foi cumprido. E para esse ciclo ainda a gente não tem técnico, ainda são algumas incertezas. Não sabemos qual vai ser a próxima concentração da seleção, então é um período meio de incertezas que a gente espera que até o começo do ano que vem se resolva, porque a gente precisa conquistar a vaga nos Jogos Pan-Americanos de 2019. Você acha que essa mudança no Comitê Olímpico Brasileiro de Comando, com aquele todo esse acontecimento do Carlos Nussmann, que acabou sendo removido, você acha que isso pode ser uma melhora para o esporte olímpico e para o handball? Eu acredito que sim, eu acredito que uma alternância sempre é válida. Que é difícil conseguir manter o mesmo nível durante tanto tempo. Eu acredito que a alternância de poder é uma coisa que só gera benefícios a todos os esportes. É, mas a incerteza não fica somente na parte técnica e na direção. Os investimentos também preocupam o jogador. Patrocinadores indo embora depois das Olimpíadas, está atrapalhando para treinar, continuar fazendo trabalho? Atrapalha um pouco, a gente teve uma diminuição nos nossos patrocinadores, teve o de material esportivo teve que mudar, não continuamos com a ASICS, e o Correios baixou bastante investimento, o Banco do Brasil acho que sim também. Atrapalha todo, como a crise essa não ajudou nem um pouco o esporte, mas acho que pouco a pouco a gente está crescendo e evoluindo. Pois é. Pelo menos nas quadras, a evolução continua. E Thiago acredita que ela não será interrompida pelos cortes de investimento. Sobre a visão do futuro, você acha que o handball brasileiro tende a crescer ou esse corte de investimento pode atrapalhar nisso? Cara, eu espero que sim. A nível nacional, o handball está buscando alguma maneira de crescer, só que está bem difícil. Mas a nível de seleção, com a gente tendo bastante atletas atuando na Europa, isso favorece bastante a nossa evolução a nível mundial. Essa base é bem jovem e eu acredito que a gente vai ter uma boa perspectiva, mas vai depender se a gente consegue ter jogadores atuando nos bons clubes da Europa que consiga evoluindo e consiga trazer essa evolução para a seleção. Como um dos que atuam na Europa, Thiago esclarece as principais diferenças entre o esporte brasileiro e no velho continente. Você consegue hoje viver só com handball? Hoje eu só consigo viver do handball porque eu atuo na Europa. Se eu atuasse no Brasil, possivelmente eu não conseguiria viver apenas do handball. E qual que você acha que é o grande diferencial dos esportes na Europa? Porque desde a base eles conseguem montar os times que acabam depois dando mais resultado também, né? É totalmente em termos de estrutura e de planejamento. Lá você vê, por exemplo, na Hungria, onde eu moro, as crianças desde os 6, 7 anos, eles já começam a jogar handball. Então é uma coisa que já vem inserida. E não só handball, como vôlei, basquete, é uma coisa que vem do colégio, que eles têm um planejamento bem grande e as crianças passam bastante tempo no colégio. Normalmente é tempo integral, então eles têm tempo de praticar esporte. Aqui no Brasil a grande dificuldade é a falta de jogos competitivos, esse é o problema. Então a falta de jogos competitivos, de você ter um ritmo alto, isso não permite que você trabalhe no alto nível durante muito tempo. E lá na Europa você tem a maioria dos jogos no alto nível toda semana, e aqui os jogadores do Brasil eles vêm, eles cumprem bem o que eles têm que fazer, mas às vezes se a quantidade de jogos é alta, então pouco tempo eles não conseguem manter esse ritmo, mas eles cumprem perfeitamente o que é pedido. A situação pode se complicar ainda mais aqui no Brasil. Isso porque a Lei Orçamentária Anual enviada à Câmara dos Deputados coloca em risco a continuidade do programa de auxílio Bolsa Atleta. E caso ele não acabe, terá a verba drasticamente reduzida.
para Thiagos, um grande problema para o futuro do handebol no país. Sim, eu acredito que sim, principalmente no handebol, que o salário dos atletas não é muito bom e o Bolsa Atleta ajuda a complementar. E muita gente consegue se manter jogando handebol como profissional graças ao Bolsa Atleta. Fatores e fatores que preocupam, mas os jogadores em quadra e a torcida amarela ainda são razões para acreditar.